resumo da novela A Favorita, de 12 de setembro de 2022. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. A Favorita, sexta-feira, 12 de setembro de 2022. Diva conta que Donatella está vivendo no sítio de Augusto. Flora diz a Silveirinha que vai separar Gonçalo e Irene para deixar Lara vulnerável. Flora manda flores para Irene com um cartão assinado por Coppola. Zé Bob acha que é mentira de Diva. Diva manda que ele vá ao sítio. Donatella vê Lara e a Lei na porteira e se esconde. Siva diz a Lara que Diva não está. Lara convida Siva, Augusto e Diva para um jantar. Amelinha visita Gurgel no presídio. Amelinha diz que Romildo não atende seus telefonemas e que precisa de dinheiro. Gurgel diz que não tem como falar com Romildo. Amelinha vai à casa de Romildo e exige que ele lhe dê o dinheiro prometido, em vão. Dulce conta para Amelinha que Alice entregou o pai. Donatella conta a Siva que Lara e Zé Bob não podem saber que ela está viva.